falar de futebol, a noite de ontem, Natal, no Rio Grande do Norte, foi rubro-negra, não foi, Thiago? Isso aí, Johnny, que vitória, hein? Para chegar ao tetracampeonato do Nordeste, o Vitória teve que superar a torcida do ABC, que lotou o Frasqueirão. O time contou com a categoria de Cleiton Domingues para a virada. Confira agora os melhores momentos com a narração de Rodrigo Raposo. Vai para a cobrança do escanteio. Levantou lá na segunda trave, Yuri, na direção do Schwenk, cortou a defesa. O rebote bateu pro gol, Cleiton Domingues. O Cascata fez o giro. Bom passe pro João Paulo, tá na área, bateu cruzado. Gol! A sobra ainda do Ederson. Tocou pro João Paulo. Girou pro gol a defesa do Lee. Vai chegando com perigo. Passe pro Cleiton Domingues. Tá na área, vai fazer. Gol do Vitória. Cleiton Domingues faz a festa do torcedor do Vitória. Autoriza Charles Ebert. Bola em jogo pro segundo tempo. Olha a chegada do time do ABC dentro da área. O giro do João Paulo. A bola foi pra fora. Será que os jogadores do ABC estão corretos? Olha a jogada. Cleiton Domingues. Bom passe do Cleiton. Olha o gol. Gol do Vitória. Marconi colocou pra dentro. E fez a festa do torcedor do Vitória. Que jogada. Taça do Cleiton Domingues, primeiro por entre as pernas, depois drible no Thiago Garça e o passe no meio para a conclusão do camisa 8, Marconi. Jackson, boa jogada, passou pelo Thiago Garça, descolou o cruzamento, defendeu o goleiro, olha o Dangler, perdeu. Já tinha o Carioca, olhou para a área, levantou, bateu direto para o gol do travessão, olha a sobra, está viva na área do Vitória Sul, chegou para cortar o Cleiton Domingues. É fim de papo aqui no Frasqueirão, o Vitória é tetracampeão do Nordeste. De virada faz a festa o torcedor do Vitória. Emocionado, né? Parece que é o meu primeiro título, né? Como falei, eu acho que eu amo o clube, eu dou um passo de clube e agora vamos comemorar porque nós merecemos. E agora parabéns à meninada que jogou com muita vontade, garra. E domingo encheu o Barradão, torcer pela Vitória e a gente continuar na primeira divisão. E agora acho que é só comemorar, sem dúvida. Essa partida de hoje foi complicada. Esse cara aqui é craque de bola, rapaz, é craque de bola. A Vitória é como um todo, todos que estão lá também participam desse título. Nós também vamos estar juntos lá no final de semana, torcendo muito. Quem sabe até na partida, mas vocês também. Para domingo. Que os jogadores da equipe principal se inspirem no jogo de ontem à noite. Com o show de Cleiton Domingues, o rubro-negro não quis saber do Frasqueirão lotado e de virada conquistou o segundo tetra do ano. O primeiro foi no Campeonato Baiano. No primeiro lance de ataque ele já apareceu. Pegou o chute, mas sem jeito, fraco. Foi fácil para o goleiro Wellington. Do outro lado o ABC chegou marcando. Passe com bom meia cascada. ABC 1 a 0. De novo João Paulo. Essa ali pegou. Aí Cleiton Domingues começou a desequilibrar. Veja a dominada de bola. Depois o chute colocado tirando do goleiro. Empate do Vitória. 1 a 1. Belo gol. Mas o melhor Cleiton Domingues guardou para o segundo tempo. Foi debaixo das pernas de Everton. Drible Thiago Garça. Passe para Marconi, só tocar para o gol. 2-1 Vitória. Veja na repetição que Cleiton não foi fominha. Ele podia até ter tentado driblar o goleiro e fazer um gol de placa. Jogou pro time. Fez o passe na medida e Marconi marcou. O terceiro gol quase saiu do chute cruzado de Jackson, que o goleiro Wellington deu um rebote, mas Dunkley errou o alvo.
na pressão do ABC, Renatinho Carioca até acertou a travessão de linha. Mas ficou nisso. Vitória 2, ABC 1. Vitória tetracampeão do Nordeste. Festa na arquibancada do Frasqueirão. Festa em campo. O mais veterano do grupo ficou emocionado. Mas eu quero meu primeiro título, né? Como falei, eu acho que eu amo o clube, eu dou o máximo desse clube e agora vamos comemorar porque nós merecemos. Fico mais feliz ainda. O destaque da partida mereceu elogio do colega Edson no meio da entrevista. Sem dúvida, essa partida de hoje eu confio. Esse cara aqui é craque de bola, rapaz, é craque de bola. Depois, Cleiton Domingues mostrou tranquilidade. Fazer a partida, mas o momento é de tudo para mostrar o bom futebol. E agora parabéns à meninada que jogou com muita vontade, garra. E domingo encheu o Barradão, torcer pela vitória e a gente continua na primeira divisão. Nós também vamos estar juntos lá no final de semana torcendo muito. Quem sabe fazer a partida, mas até hoje à noite o prazo para saber se a diretoria do Atlético Goianiense vai querer os 3.500 ingressos reservados para o seu torcedor. Os outros 31.500 ingressos já foram vendidos. O clima é de confiança no Barradão e a empolgação da torcida rubro-negra aumentou depois da conquista do tetracampeonato do Nordeste. Um título para dar confiança. Só quem é torcedor do Vitória sabe o quanto valeu a conquista do tetracampeonato do Nordeste. O time ganhou esperança. Teve um resultado positivo ontem. Com certeza eles vão ter mais força mental e física para poder enfrentar o Atlético no domingo. Para a final, o Vitória levou o time reserva. O ABC, empurrado pela torcida do estádio Frasqueirão, abriu o placar com o João Paulo. Mas a noite era dele, Leiton Domingues. No primeiro gol, veja como domina a bola, tira o zagueiro da jogada e empurra para o gol. O empate levava a decisão para os pênaltis, mas Leiton Domingues chamou a responsabilidade para si, fez fila na zaga da ABC e tocou para Marconi, como quem diz, pai, esse é seu. Vitória 2-1, festa rubro-negra e Natal. O clima é de muita motivação, mas a expectativa do torcedor agora é para a liberação dos 3.500 ingressos que seriam destinados ao Atlético Goianiense. Mas se até hoje a diretoria do time goiano não se pronunciar, eles devem mesmo ser liberados para a torcida do Vitória. Tá esperando o quê, meu amigo? Tem mais do que liberar. Libera mais aí uns 2.000 aí e pronto, deixa 1.500.